meus amigos, eu estou aqui numa pequena cidadezinha, um distrito de Poço Fundo, ao lado desse companheiro. Qual é o seu nome? Amarildo. Amarildo. Aqui o senhor que já foi filmado e fotografado, qual é o seu nome? João Batista. João Batista. Você? Newton. Newton. Newton conhece Campinas. Você? Aloysio. Aloysio. E você, companheiro? Adilson. Adilson? Esse aqui eu vou ter uma prosa com ele daqui a pouco, pessoal. Segura aí. Qual é o seu nome? Ademar. Ademar. E você? Edivar. Edivar. Olha lá, seu Edivar. Você ficou bonito na foto. E você, patrão? Antônio Donizete. Antônio Donizete. E você? Ari. Ari. É o seguinte, gente, vocês gostam quando eu estou viajando e faço essas amizades que Deus tem colocado na minha vida e vocês vão se ver depois lá no YouTube, tá bom? Alguém aí vai passar o link, vocês vão se ver. E tem um parceiro aqui, aquele ali, ó, de camiseta branca. Ele é igual eu, veio da roça e tá me contando uma coisa que eu não sabia. Que quando eu era criança, eu gostava muito de caçar preá, gostava de pegar saracura aqui. Aqui acho que nem tem saracura mais, né? Fazia aquelas arapucas, era desgraçado com as minhas arapucas. E eu saía atrás de rolinha, e criança é criança, e eu gostava de pegar cotia. E conversando sobre o nosso tempo de infância, né? Mentiroso. Então, eu gostava de... eu não sabia, ele me contou o seguinte. Vai contar pra mim agora o que a cotia faz quando o cachorro sai atrás dela. Vai, fala lá pra nós. Ah, isso daí eu vi lá no Mato Grosso do Norte. O senhor era menino, né? Não, é agora de pouco tempo. Ah, mas o senhor gosta de caçar? Não, eu estava trabalhando na estrada lá, companhia de estrada. Eu passei, viu, arrumei amizade com o povo. Sim. Eles me contavam, os índios lá me contavam tudo o que era isso aí. É, e ali tem bastante, né? Tem. Aí eles falaram o que para o senhor? Eles falaram que a cotia, quando o cachorro costuma caçar ela, ele morre loguinho. Caso que a cotia... Mesmo perdigueiro? Qualquer cachorro. Ele correndo, ela joga a urina para trás, ele... passa cheira com o nariz, né? A urina é aquele cachorro pesteiro. Vocês entenderam, pessoal, o que ele falou? Ele fica empesteado, ele morre fraquinho, magrinho. Eu não sabia disso, viu? Eu não sabia. Eu tava falando aqui para eles que eu sou natural de Presidente Prudente, né? Muitos aí conhecem. E criança é criança mesmo, fazia minhas arapucas, não vou negar. Pegava minhas pombas do ar, não vou negar também. E outra, tem um negócio, hein? Naquele tempo lá, se não fizesse isso aí, não comia não. A mistura tava cara. E aí eu... conversando aqui com ele, falando dessas coisas que esse povo aqui, ó, que eu tô num lugar bom, tem muitos aí vai morrer de inveja aí, ó, onde que eu tô aqui, que esse pessoal conversando. Aí ele me contando essa novidade, gente. Eu não sabia, agora eu aprendi. Então se um dia eu tiver a chance de matar cotia, mas não vou fazer isso aqui não, tem que ser lá no Mato Grosso do Norte, lá no alto lá. Não vou deixar o cachorro correr atrás, né? É. Deixou o cachorro correr atrás, perdi o cachorro. Tem que ser lá no norte do Mato Grosso, que é lá de... onde eu tava no meio do índio lá. O senhor falou que o senhor estava trabalhando, fazendo então ligação na estrada. De estrada, né? Nós estávamos fazendo, descobriu uma mineração de lá de Tangará da Serra. Nós ligou essa estrada na cidade de Salto do Céu. Isso ficava a distância de quantos quilômetros, mais ou menos? Uns 250, 300 quilômetros. Puxa, mas foi estrada asfaltada. É, e nós atravessamos com a estrada no meio da mata da invasão lá. Ah. Onde os poceiros brigou muito tempo com a polícia de Salto do Céu, lá deu guerra lá com eles. E eu tava no meio dessa turma lá fazendo estrada. Entendi. E o senhor parou de trabalhar nessa lida faz quanto tempo? Eu trabalhei nessa lida uns 30 anos. Deus se conservou com vida, né? Agora eu tô aposentado. O senhor deve ter visto muita coisa agora lá aqui. Eu tô aqui agora. Lá eu vi de tudo. É, certeza. É. Eu conheci... tive o privilégio de conhecer um senhor chamado Valdemar, que trabalhava na política. Era um malagoano baixinho. Ele trabalhava na extração de ouro na Serra Pelada, naquele tempo. Ele falou que o que ele viu lá, ele não gosta nem de lembrar. Eu falei, mas uma vida dessa é difícil, né? É. É difícil. E lá nós andávamos 8 km a pé, todo dia locando estrada, 8 km a pé. Escuta aqui, me fala uma coisa. Hoje nós temos GPS, né? Uhum. Você pega o GPS, igual isso aqui mesmo, usa o GPS para pilotar meu drone, é o GPS que comanda. Então, hoje teria o GPS para fazer o alinhamento da estrada. E naquele tempo, como é que era? É tudo a base de aparelho, de nivelamento. Desses teodolito? É, tudo a base do aparelho dava... nós fazia ligação de 2 quilômetros, dependendo da reta. Lá é muita reta, lá, né? E quando chegava num rio que... chegava no rio e atravessava o rio. E lá vai? Lá vai. Pegava a baliza, atravessava o rio e batia piquete dos dois lados. Aí para atravessar o rio, muitas vezes precisava de balsa, né? Atravessava, bote. Muitas vezes atravessou nadando.
Também? Não tinha balsa no meio da cerrado lá, saiu no meio do matão lá, não tinha tem balsa. Tem saudade desse tempo? Aí, demais. Tem? Nadava do outro lado do rio, com a baliza na mão para dar sinal para o parente. A baliza é aquela uma que o rapaz fica parado, ele estaqueia ela assim e fica parado. Aí o Teodolito fica lá na frente. É, fica dando direção para o parente. Entendi. Aí, pessoal, gostaram da prosa aqui a respeito disso? Eu não sabia. Já saí lá da Cotia, já estou lá no Teodolito. Ó. Lá nesse lugar lá foi uma mineração. Descobriram, fizeram a estrada de lá desse lugar. Isso para puxar os minérios de lá. Transportar minério para cá. Agradeço essa entrevista, fico feliz e o povão vai gostar também. Depois o senhor vai se ver lá, viu? É só entrar no YouTube e colocar canal do Cícero e Madalena. E dar um... Essa estrada foi locada até no rio, na ponte do rio Sapotuba. Não conheço, nem imagino. Perto de Tangará da Serra. Aí se. Mas então hoje ela é uma rodovia normal, hoje é usada por caminhoneiro e tudo mais. Hoje é que só. Bom. Eu pretendo ir para aquela região que a minha esposa tem tios em Rondonópolis. O senhor conhece Rondonópolis, né? Ela tem tios que mora lá. É um desejo que eu tenho de ir para lá. Mas é de Rondonópolis até Tangará é muito longe ainda, não é? É. De Rondonópolis é longe. É longe porque eu vi no Google, eu vi que é longe. É longe. Então, lá nesse lugar que eu passei por lá, é onde os poceiros guerreou com a polícia de Salto do Céu. Lá tomou o nome de Mata da Invasão. E até hoje permanece? Permanece a mata. A estrada corta bem no meio. Corta no meio. E o pessoal está lá ainda, assentado? Não, lá virou a estrada, a firma saiu, foi embora, né? Aí ficou a estrada lá pronta. Ficou a estrada lá. É isso aí, eu agradeço a prosa, muito obrigado pelas dicas, tá bom? Então. Agora eu vou levar um papo aqui com o nosso amigo, ele vai me contar com certeza algo que eu não sei e vou aprender agora. Pode ir lá, vamos lá. Primeiro aqui eu usava muito para pegar azulão, aquele azul, conhece, né? É um pássaro. É. Pássaro. Aí lá no... Na roça tinha um lá, eu pelejei para pegar e ele não conseguia de jeito nenhum. Porque tinha que ter o outro para pôr no sarpão para pegar. E esse lá eu peguei e tava na arvinha lá, eu pus ele no sarpão, armei ele e pus um espelhinho daquele antigo dentro do sarpão. Ah. Ele viu o espelhinho e pulou lá para brigar e ficou pico no sarpão. Tá vendo a inteligência? Como é que foi? Botou o espelho e falou, ah não, agora eu vou entrar lá dentro. Agora, quem é que tem mais alguma novidade aí? É só. Hã? Só? Vai lá, fala alguma coisa lá pra nós, rapaz. Agora tem uma novidade com o tio meu. Eu vou contar essa... Ele dizia que era uma décima, né? Ele dizia que era uma décima. É tipo de um versinho que ele falava, né? Sei. Então ele contava a oração do cachorro quando ele levantava. Você já ouviu falar de cachorro? Não, mesmo? Vou aprender agora. O cachorro levantava, né? O cachorro levantava, então ele falava assim, ei, o que que tá valendo aqui, cachorro, né? Diz que a hora que o cachorro tá dormindo, que ele dorme enroladinho ali, a hora que ele vai sair, ele tem que rezar a oração para ele sair, sabe? É. E aí a hora que ele espichava assim, saindo, aí o cachorro tava rezando. Eles falavam, encoite corpo, espicha te rabo. Deus que me dê fogão baixo, panela destampada e mulher desmantelada. E eu gosto muito de toizinho, cuscuz e olha no mundo. Vocês aprenderam aí, pessoal? Essa é mais um para a nossa... Essa é a décima. Essa eu não sabia também, não. É por isso que eu falo, olha, gente. Por isso que eu falo para vocês que quando eu paro, assim, igual a minha esposa tá lá embaixo, deitadinha, dormindo, que eu já sei que ela tá dormindo lá no carro. A gente vai aprendendo, fazendo amizade, porque nessa terra, foi o que eu acabei de falar, você tem que ter saúde e amizade, o resto nós dá um jeito. O resto nós corre atrás. Nós pescava tubarão, aqui fala tubarão, não sei se você conhece. Não, também não. Aí eu pescava lá no rio e pegava tubarão, né? Aí tubarana é uma qualidade, uma espécie de peixe. É, tubarana é dá desse tamanho, dá até 2 quilos. Sei. Aí tava um companheiro do outro lado lá, aí tava um companheiro comigo. Aí eu já tinha pegado umas 4. Aí eu falei, olha, por que você pega e eu não pego? Aí eu peguei e falei, pra pôr o anzol pro riba dava, né? Aí ele falou que eu joguei o anzol lá na ponta da árvore, o tubarão subiu na árvore, aí foi lá e pegou. O rapaz acabou eu disso, foi. Esse daí eu vou falar, pra disputar com ele não tem quem ganha não, né?
Olá, meus amados. Eu sei que a qualidade do vídeo não está muito boa por ser mais de 6:30, mas estamos parados à beira da rodovia aqui, ó. O Madalena está preparando a janta. Então, nós vamos, assim que tiver preparada a janta, nós vamos, logicamente, jantar, né? Isso. Eu vou tirar o carro daqui que eu vou parar num lugar melhor para dormir. Pista muito usada para quem vai subindo ali para Alfenas. Então eu vou procurar sair daqui desse lugar, procurar um lugar mais tranquilinho aqui mesmo, né? Com certeza aqui mesmo. Ela está fazendo uma comidinha boa. Fui ali no senhor que vende banana, comprei banana. Também comprei pinhão, que eu gosto muito, para a gente poder ter uma alimentação saudável. Tem um cachorro bem ali, chegando ali, ó, perto do carro. Olha lá o cachorro lá. Olha lá o cachorro lá, olha lá. Sempre tem um cachorrinho para fazer companhia, né? E a rodovia tá aqui, ó. Carro que vem, carro que vai. Certo. E aí, dona Madalena, já tá pronta a comida? Tá. O que você fez de bom para nós hoje? Arroz, feijão, bisteca de arroz, porco. Arroz, feijão, bisteca de porco. E salada. E... Então, duas saladas. Saladinha de tomate. Mostra para cá que tá mais claro. Opa, salada de tomate. Saladinha de berinjela. Berinjela, oh, coisa boa. Tá parecendo maxixe. Mas não é. E agora nós vamos então jantar. Colocar uma bela de uma comida no estômago. No estombo? É, no estombo. E assim vamos seguindo o destino que nos espera.